Tô indo fazer fogueira. Aí eu vou buscar algumas coisas. Tio, já volto. Vou pegar algumas coisas. Logo que eu ia pegar. Vou ter cabelo. Gostaram? Obrigada. Bem, eu tô indo procurar algumas coisas, ó. Tô descendo a escadinha. Ai, meu medo de cair. Ali naquela casa tinha uma amiguinha. Eu acho que ela foi embora ou morreu. Eu não sei. Eu nunca mais vi aquela piranha de novo. Vamos trocar 4 folhas? 1, 2, 3. Ah, não, é de 4. 1, 2. Nossa, nem parece um travo de 4 folhas. Mas que bosta! Como é que é um travo de 4 folhas? Gente! Eu encontrei. Um, dois, três, 4. É, o meu não é assim. Ali é o meu cavalo. Mini querido tá tentando sair, mas não vai. Por quê? Porque eu não vou soltar ele. Eu tenho que tomar conta dele. Aqui que o cavalo caga. Mas eu já passei por lá ali, ó. Agora eu vou procurar algumas coisinhas. Ai, será que o bambu pode? Talvez não. Não achei nada, eu vou voltar. Que nojo, nojo, que bosta, meu filho, né? Gente, nessa caminhada aqui é muito dura. Então, se vocês caírem, me avisa. Tá bom? Eu vejo muito perto, tentando socorrer vocês eu conseguir. Não, vou pegar só uma, porque eu preciso. Eu não vou encher. Pronto. Foi isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Tchau!